sou a Simone Cereja, maquiadora, e hoje eu quero ensinar você a fazer um olho esfumado para ser usado durante o dia, tá? Então, para isso, nós vamos usar o lápis marrom ao invés de usar o lápis preto, tá? Essa é a diferença principal aí entre um olho para noite e um olho para ser usado durante o dia, tá? Você vai precisar, antes de mais nada, eu queria falar para vocês que eu já fiz a minha pele já está pronta, já usei um corretivo, já usei uma base, tá? Já tem essa aplicação, usei um pouquinho de batom, então vamos só ficar na parte prática dos olhos mesmo, tá? Você vai precisar de iluminador, uma sombra iluminadora, aqui no caso eu usei essa sombra aqui, que é da Victoria's Secret, tá? Que é a Luminous, é uma cor cobre, eu gosto bastante dessa cor, então pra quem for morena essa cor fica legal, tá? Para as loiras é legal usar uma um pouco mais clarinha, então passa aqui no canto interno dos olhos, ó. Vai fazer isso dos dois lados, tá? Passa aqui também. Gente, ela dá um efeito quase que nude, tá? Quase que apagado, mas ela serve só pra dar uma luzinha mesmo. É, por isso que ela tá funcionando do mundo. Tá? Pra quem gosta de erguer um pouquinho a sobrancelha, usa aqui um pouquinho embaixo também, faz um traço aqui, ó. Tem menina que gosta de arquear a sobrancelha, as sobrancelhas, né? Depois você precisa o quê? Precisa de uma sombra marrom, tá? Pra fazer o côncavo, tá? Aqui eu escolhi uma da Maybelline, tá? Essa Maybelline ali, cada um pode ser de uma forma. Então você vai fazer só o seu côncavo. Côncavo é essa parte aqui dos olhos, onde tem esse ossinho. Vai precisar de um pincelzinho. Eu peguei esse fofinho aqui, ó. Tá? Um pincel chato, entendeu? Estica bem os olhos. E passa aqui, ó. Só na pálpebra, tá? Cuidado pra não invadir toda a área dos olhos. Você vai passar só em cima aqui mesmo, ó. Tá? Nessa divisão, né? Entre a pálpebra superior e a pálpebra inferior. Passa aqui na área esquerda. Viu que deu uma profundidade, ó, nos meus olhos? Ficaram um pouco mais profundos, né? Então o olhar ficou um pouco mais marcante. E aí você vai dando o efeito que você achar interessante, tá? Ou mais escuro, ou mais claro, depende do gosto. Depois, o lápis marrom. Aqui eu optei por esse lápis da Miss Rose, pode usar de qualquer marca, tá? Esse é um marrom um pouco mais escuro, você pode usar também se você for um marrom um pouco mais clarinho, tá? Estica bem a pálpebra aí, firmeza aí pra segurar, e vai fazer um traço rente aos cílios, ó. Tá bem rente aos cílios. Cuidado para não invadir muita saia interna onde você já usou o iluminador, tá? Faz aqui desse lado. E faz aqui desse outro também. Depois, feito isso, você vai precisar de um cotonete, tá? Normal. E você vai esfumar, né? Que você vai esfumar os seus olhos. Esfumar, gente, nada mais nada menos que esfregar mesmo, ó. Você vai esfregando, esfregando o produto, cuidado pra não tirar, não remover totalmente, né? Que o cotonete também tem essa função. Esfrega aqui. Olha o efeito que bonitinho. Eu passo uma máscara, tá? Um rímel aí, eu vou usar uma máscara preta. Essa aqui é Ultra Care da Bourjois, tá? Diminuir o olhar, então eu indico usar lápis também embaixo dos olhos, tá? O mesmo marrom. Você vai passar ele a linha d'água, dentro mesmo, em cada linha d'água. Viu que escurece um pouquinho, né? Comparado ao outro aqui. Finaliza aqui
Normal, isso acontece, tá? Finaliza aqui, ó, puxando um pouquinho enquanto estiver.